Vê se eu não sou o Gustavo. Tipo assim, se não fosse o cabelo, falariam que é o Gustavo a qualquer momento. Gente, transformei ele num e-boy. Eu gostei. Eu acho que você Bonitinho. deveria aderir. Todos os dias. Transformei o Túlio num e-boy. Ei, pera! Agora eu vou Puta, ficar agora tá eu não tô tudo bugado. Mas ó, galera, se você quer ser um e-boy, você não precisa disso. Você tem o meu filtro. Olha o marketing. Gente, seguinte. Tô ensaiando aqui pra falar pra vocês porque eu não tenho nem culhão, eu acho, pra falar que não tenho nem a cara de pau, talvez. Por quê? Hoje tem vídeo no canal. E por problemas não meus, o vídeo não vai sair. Eu fico um pouco, não bravo, mas chateado, porque as pessoas colocam muita pressão em cima de mim e eu também não quero que as pessoas falem, nossa, que falta de comprometimento do Gustavo. É, então hoje não vai sair vídeo, mas. Não é por minha causa, o vídeo já estava entregue há uns dias atrás. Só que aí o Nathan, que edita os meus vídeos, eu entendo também que não é culpa dele. Ele foi editar os vídeos, estava tudo pronto, estava renderizando e o computador dele deu um grande problema lá e ele perdeu os arquivos. E ele não estava conseguindo recuperar, então provavelmente não, não vai ter vídeo hoje, infelizmente, porque ele perdeu os arquivos e não tem como recuperar. E por favor, entendam que não é culpa minha. Mesmo não sendo culpa minha, me desculpem. Dá pra ver minha cara de chateado, né? Porque, enfim, eu não gosto quando eu falo em alguma coisa, mesmo não sendo minha responsabilidade. Mas, enfim. Terça tem vídeo novo.